As trilhas espalhadas pelo parque ambiental permitem que os visitantes caminhem ou corram entre as dezenas de espécies de árvores nativas, entre elas o pinheiro araucária. Aqui é possível observar grandes pinheiros ao longo do caminho. A árvore está presente em quase toda a extensão do parque, que tem pouco mais de 107 mil hectares de árvores nativas. São poucas as áreas que necessitam de recuperação, como esta onde ficava a sede dos ex-proprietários, a família Piazza. Um grupo liderado pelo IAT, Instituto Água e Terra, encaminhada, foi até o local para realizar o plantio de 500 mudas de araucária. Com os buracos já abertos, os voluntários tiveram facilidade para acomodar as mudas na terra. A ação do IAT, Instituto Água e Terra, aqui em Pato Branco, não é isolada. Foi realizada hoje em todo o estado do Paraná. Foram cultivadas nas unidades do IAT com seus parceiros locais, a exemplo de Pato Branco, 46 mil mudas de araucária, a árvore símbolo do Paraná. Essa ação ela faz parte de um programa do Paraná que se chama Paraná Mais Verde, onde nós temos o objetivo de até 2030 plantar mais de 10 milhões de árvores. No caso agora, nós estamos com essa ação para plantio somente de araucária, né? Aqui no Paraná vão ser plantadas, nesse dia de hoje, 46 mil mudas. E aqui em Pato Branco são 500 mudas aqui no Parque do Alvorecer. E na regional, aqui toda, são quase 4 mil mudas de araucária. Importante esse trabalho, mobilizando a comunidade, criando esse sentimento de pertencimento do parque, né? Isso nos ajuda muito porque cria aí uma cultura do cuidado, as pessoas adotaram o parque, que é um espaço muito bonito, e a ideia é melhorá-lo cada vez mais. O Rotary Club é parceiro da iniciativa por ter entre suas metas o cuidado com o meio ambiente. Nós todos dependemos da natureza, então o Rotary, o Interact, o Rotaract, né, toda a família Rotária sabe que nós precisamos cuidar do nosso planeta, porque é o nosso bem maior. Todos precisamos cuidar da vida. O TechSul, evento de tecnologia, se somou à causa e tem motivos de sobra. Nós sabemos que para recuperar as áreas degradadas do meio ambiente é preciso plantar árvores, né? Então é um conhecimento que a gente tem sobre isso. Tecnologia por quê? Porque nós tem toda uma técnica para plantar árvore no momento certo, a espécie correta e tal. E inovação porque nós estamos envolvendo a comunidade para isso. O Conselho Municipal de Meio Ambiente também é parceiro da ação de cultivo de araucárias no Parque Ambiental. Nós vivenciamos um momento de grandes queimadas em âmbito nacional e nesse momento pensar em revitalizar os nossos espaços, em recuperar a mata que já foi tanto degradada nos últimos anos, é muito necessário para garantirmos uma qualidade de vida.